Muitos se perguntam como as equipes conseguem trazer tantas atualizações para seus carros nessa temporada sem estourar o limite de orçamento, estabelecido em 140 milhões de dólares para 2022. Principalmente as equipes maiores têm trazido atualização após atualização em praticamente todas as corridas. E mesmo os chefes de equipe reclamando por várias vezes de que o dinheiro não vai dar, continuam a trazer atualizações. E a Mercedes é uma dessas que trouxe bastante atualização. E Toto Wolff, o chefe da equipe, explica como conseguem se manter dentro dos limites. E ele diz: fazemos um rastreamento com os engenheiros financeiros que acompanham cada processo e cada componente que é montado nos carros. Tudo que é usado é anotado e contabilizado. No início da temporada, não trouxemos muitas atualizações, mas agora estamos avançando mais com o programa de desenvolvimento. E Toto continua dizendo que não sabe se todas as equipes cumprirão esse regulamento, mas que está ansioso para saber no final do ano, e afirma que ultrapassar esse valor não é uma opção para a Mercedes, já que essa violação pode trazer consequências bastante pesadas para a equipe. E me fala aí, analisando a quantidade de atualizações, qual equipe você acha que tem mais chances de estourar esse orçamento?